galera boa noite para todo mundo bora para mais um papo coruja nosso encontro semanal aqui de todas as terças-feiras vamos lá boa noite para todo mundo deixa eu abrir aqui dá uma luzinha para a galera que tá chegando aí para mais um bate-papo vamos lá manguinha e vamos lá né fazer as nossas conversas aqui Deixa eu ver quem que tá com a gente aqui, ó, o Henrique tá aí, TR3 3, 3, vindo com tudo, é isso aí. Yugi, boa noite, o Pedro, boa noite, Aline, tamo junto, Letícia, Simone, Pedro H, Thales agora de trabalho, abandonou nós, mas larga a mão de ser carente, <laughs> abandonou por quê, rapaz, tamo junto aí. Firmes e fortes em tudo que é coisa. Ixi, aqui estamos na pegada com força em tudo. O Ira23, valeu, meu brother. Tamo junto, cara. E direito do trabalho não. É processo do trabalho que eu dou aula também, mas direito do trabalho não. Embora seja bem parecido ali, né? Boa noite, Rodrigo. Galera chegando aí. Raíra. Deixa eu colocar aqui, peraí. Hum, boa noite. Os editais vindo com tudo aí, né? O negócio não para. Pois é, cara, é muita coisa mesmo o tempo todo. E vamos lá, né? Tem alguma tela aqui pegando a minha. Ah, agora eu consegui arrumar. Pronto, agora vai. O Henrique, a Goiânia o Michel. Próxima aula de direito administrativo do zero, eu tenho que dar uma olhadinha, Michel, porque como a gente está com muita prova próxima, né? A gente acaba trabalhando ali muito nos retas finais, mas eu vou dar uma olhadinha, eu informo em breve, tá? Acompanha nas redes sociais aí que a gente vai sempre informando para a galera lá. Boa noite, o Henrique, Michel, Cristiana, boa noite. TRT um atrás do outro, é isso aí. Uma vez o trabalho e processo cheio maçante. Ah! Sei lá, tem quem gosta, né? Vai muito do, do, do hábito também. Depois que a gente começa a conhecer a matéria, a matéria vai ficando sempre mais legal. Valeu, Cristiana. Muito obrigado. Tamo junto. Vamos lá, né? Galera que tá chegando aí, que não conhece ainda. Papo Coruja é o nosso bate-papo aqui semanal de todas as terças-feiras, tá? A gente vem aí bater um papo, conversar de concurseiro para concurseiro, tirar as dúvidas. Passar umas dicas. E assim a gente vai desenrolando. A Ilha falou que maratonou a Lia hoje, esperando nova licitação. Pode deixar. Tô preparando algo bem bacana para vocês. É que a gente está com bastante correria, né? Muita coisa, nossa. Mas a gente vai vai é, desenrolar também, tá? Pode ficar tranquilo aí. O Anderson de São Luís, boa noite. Carolina, Carol, OAB não, a gente acaba não, não, não trabalhando muito aqui, tá? Já que a gente trabalha mais voltado para concursos assim. Geralmente que a gente acaba conversando de OAB, é tipo a galera que tá estudando para concurso, vai fazer OAB também, dá umas dicas, né? Mas aqui a gente acaba falando mais de concurso mesmo. Lá no OAB aí tem o Estratégia OAB que eu acho que eles vão saber te atender um pouco melhor, tá? Porque a gente trabalha muito voltado para concurso, né? É, geralmente que eu trabalho de OAB é tipo assim, ah, professor, estou fazendo OAB, vou fazer o TRT, vou fazer tal coisa, dá para conciliar, tal, é mais nessa pegada, tá? É igual o Henrique perguntou, ah, peguei trabalho no exame da ordem, dá para aproveitar com estudos dos TRTs? Com certeza, muita coisa sim você aproveita, até porque, como você pegou trabalho aí para o exame da ordem, você vai ter que manjar bem, de direito do trabalho e processo do trabalho, né? Não tem como. Que são as duas matérias específicas para o TRT. É lógico que na, na OAB acaba tendo uma pegada mais prática, realmente, fazer a peça. As próprias questões né, terão ali um caráter mais prático. Mas e, e para o TRT acaba sendo mais a parte teórica mesmo, embora tenha um casinho concreto ou outro, a vibe é um pouco diferente, mas a matéria é a mesma, entendeu? Então o conteúdo estudado é o mesmo, é que a aplicação muda um pouquinho. Mas você consegue aproveitar muita coisa mesmo, Henrique. Tranquilamente aí, você vai estar bem aquecido para esse ponto. Boa noite, Felipe. Tamo junto. Daiane, Amanda, galera chegando aí. Valglis, Valglis, diferente, hein? Valeu, os melhores professores estão aqui. Tamo junto. O Renzo passando para deixar o like de Vila Velha do Espírito Santo. Forte abraço aí. Para a galera do Espírito Santo, eu já fui uma vez em Vitória fazer prova já, pro TRT 17. Eu nunca me esqueço, porque no sábado, antes da prova, eu lá, né, estudando. Aí eu fui dar um pulinho na, no mar, ninguém me avisou. Na verdade, eu perguntei pro porteiro, eu falei, o mar aí é de boa? Ele falou assim, ah, é. Pô, cara, o mar é violento para caramba, não tinha ninguém na água, só eu entrei lá, quase morri afogado lá. Pensa no mar bravo, não conseguia sair da água, cara, quebrava e era pedra. Aí pensa no caldo que eu tomei ali, cheguei lá, <coughs> ele quebrava muito pré, perto da beirada, sabe? Você andava a poucos metros já não dava mais pé. Muito forte, muito forte mesmo. E não era areia, era pedrinha, sabe? Era tipo pedrinha assim, aquelas conchinhas. Aí eu tomei um caldo assim, né? Porque Eu gosto muito de água, né? De mar e tal. Aí eu lá no hotel estudando, escutando o barulho do mar, falei, cara, vou dar um mergulho rapidão, já volto, né? Tinha meu colega que estava comigo dividindo o quarto. Aí eu entrei, cara, não conseguia sair, velho e eu nadava na época, hein? Eu nadava na época, cara. Nadei, fui lá pro fundo, voltei e tal, né? A hora de sair da água, a, ela puxava muito forte, quebrava com muita força. Aí tomei um caldo, cara, me saí me ralando no chão assim, cheguei no quarto do hotel tudo sangrando, né? Porque arrastou a perna assim, né? Me deu aquela aquela arrastada assim no chão. Aí eu machuquei a perna, né? Aí cheguei na, lá no quarto lá, né, com a perna sangrando. Ô, uh, você foi assaltado? Eu falei, não, cara. Quase morri. Só isso, só tirando isso tudo certo, e o pior mesmo é que eu tinha colocado os chinelos, né? A camiseta e meu óculos na beira da praia, assim na areia. E aí, bicho, nadei e tal aquele, aquele, né? Aquele caldo todo que eu levei, eu não consegui voltar no mesmo lugar. Você não volta reto, né? Você no mar, ele vai te levando para um lado para o outro. E como que eu acho o óculos depois, sem óculos? Não achava. Cara, fiquei uns 20 minutos andando na beira da praia, falei, roubaram meu óculos, vou fazer prova sem óculos agora. Tava lá, não consegui encontrar, porque estava sem óculos, né? Quem usa óculos sabe, né? A pior coisa de procurar óculos é que você está sem eles, então é difícil achar. Tem a banca também que muda, é a verdade, né? A que não é uma banca tão tradicional para TRTs, né? Mas a gente enfrenta igual, cara. Ela vai ser uma, uma prova... Digamos mais fácil, né, do que uma FCC. A FCC pegar mais pesado um pouco. É que ela não tem muito, muito padrão, muita tradição aí em trabalho, processo, mas tá na, tá na pista, né? É, a Renata, com concurseiro fazendo turismo. É, mas é normal, cara. É o único turismo que a gente consegue, né? Valeu, a Thaís. Thaís, pro TRT8 específico eu não sei dizer de cabeça, mas deve estar tá rolando alguma coisa sim, viu? A Kátia... Ou quando sai é edital, no mínimo, ali tem. Na análise do edital, tal sempre tem o um cupom. mais de cabeça. A Ana, Leonardo, Mato Grosso, tamo junto. Catiana, boa noite. A Kátia. É, a Santos já foi muito. Nossa, Santos já foi muito. Mongaguá. Ah, o Praia Grande, já fui muito aí, já quando era mais novo. Ó, Pergunta do Matheus: Como não desanimar com os concursos de perito e delegado da PCAL adiados para dezembro? Cara, veja que você ganhou oportunidade de estudar aí por mais uns meses, entendeu? Dificilmente a gente se sente 100% preparado, né? Você ganhou oportunidade aí de se preparar com mais afinco ainda. Esse desânimo que você citou. Ele é natural, tá? Porque pô, imagina, você tá lá estudando, empolgado, tal, tá com a data da prova, tem cronograma, muda, é foda. isso aí acontece, tá? Isso é para qualquer concurso que acontece essas mudanças aí. Isso quebra um pouco o nosso planejamento, mas a gente, cara, não é quadrado, né? A gente é redondo, então tem que se virar. Aí aproveita esses meses que você ganhou para fazer muitas questões, ver onde você não tá tão bem, onde tem que melhorar, para revisar bastante, para fazer bastante resumo, sabe? Para trabalhar toda essa parte aí. Deixa eu ver aqui. Dá para conciliar aí, TRT Minas e INSS começando do zero hoje? Everton, se você está começando hoje do zero, eu não não aconselho que concilie os dois, tá? Por quê? TRT Minas, a prova está em 70 dias. Dá para estudar? Dá, é um tempo bom. O INSS, ele deve sair, a escolha da banca era para ter saído. A gente pode pensar aí em três meses até a prova então vai estar muito perto. O que, que você pode fazer tá uma recomendação? <coughs> Se você realmente quer fazer os dois foca primeiro no TRT a prova é antes Foca no TRT muita coisa é comum muitas matérias são iguais nos dois então você vai estar aproveitando. aí passado o TRT você pode cair para o NSS mas lembrando que é sempre ideal focar em um por vez tá a menos que quando você, porque você está começando agora, se você já estudou um tempo maior, já tem uma experiência maior, já tem assim mais, sabe, mais contato com as matérias, aí com o tempo conciliar fica mais fácil. Mas no começo, provas relativamente próximas como essas, aí tem que ter um pouco de cautela, tá? Aí eu sou de Vitória, além de tudo a água que é muito gelada, é, estava gelada para caramba, mas é que, cara, eu precisava entrar na água. Alô, alô, agora foi. O Microfone caiu no chão e a pilha saiu. <laughs> Pronto. Agora foi. <laughs> a água é muito gelada, é, Foi gelada mesmo. É bem gelada a água aí. Dá para conciliar tranquilo estudos da FCC com o Fumark? Nil, quem estuda para FCC, Fumark, ó, vai de brinde, cara. FCC é uma das bancas mais difíceis que nós temos aí, com as questões mais pesadas, uma das bancas mais exigentes, tá? Então, quem estuda para FCC tira Fumark de letra, combinado? Boa noite, Bruna. Ó, Tiago, disse assim. Fiquei por dois na PC São Paulo. Está sendo difícil retornar. Cara, veja bem, você. Bateu na trave, entendeu? Você. Quase conseguiu. Agora que você está quase conseguindo, você vai parar? É a regra da pedrinha, meu. A regra da pedrinha? Pedrinha não, né? Da pedrona, da pedrona morro acima. Deixa eu explicar isso aqui, ó. Vale bastante a pena. Seguinte. Jornada para concurso público, cara, é uma é como se você tivesse aqui uma uma montanha, entendeu? Para escalar ela aqui, ó. Tem uma montanha Aqui está a tua aprovação, sacou? Aqui está a aprovação. Qual que é o problema? Que você, do seu ponto de vista aqui, não consegue ver a aprovação, tá? Você não consegue ver ela. É como se fosse assim, quer ver? Ó? tá vendo? Ó? A aprovação tá aqui. Então, você não consegue ver ela. Por isso que a gente está estudando, estudando, a gente acha que nunca vai ser aprovado, porque a gente não consegue ver do nosso ponto de vista. Aí você tem uma pedra aqui, tá vendo? Uma, uma pedra redonda. Você tem que fazer o quê? Empurrar ela. Então você vai pegar essa pedra, e vai empurrar ela para cima. No começo, geralmente é mais fácil. A gente não tá cansado. Ela acaba não sendo é, tão uma subida tão íngreme. Então no começo, geralmente é mais fácil entre aspas um pouco, né? Tudo é novo, a gente tá cansado, tal qual que é o problema? O problema é que conforme a gente vai subindo, a gente vai cansando. A pedra vai ficando mais pesada. A gente vai é, ficando mais íngreme. Não é uma questão só de empurrar a pedra, é de não deixar ela descer. Então você está aqui empurrando a pedra, sacou? Aí você está chegando aqui, por exemplo. Você fala, ah, cara, cansei. Aí você solta a pedra. O que, que vai acontecer? Ela vai rolar para baixo. Ela vai rolar para baixo. Ela vão cai tudo. E é mais demorado empurrar para cima do que rolar para baixo, tá? Às vezes o que você demorou seis meses estudando ela rola para baixo em um mês sacou então tem isso aí e o problema é o seguinte aqui na retinha final é a hora que ela tá mais pesada aqui ó, na retinha final é a hora que ela tá mais pesada é essa hora aqui que a gente fala caramba não dá mais para aguentar não seguro mais é impossível nesse esse aqui é o momento mais difícil aí de repente ela faz assim ó blum, foi de repente ela foi então tem que tomar um cuidado que às vezes você está pensando em desistir porque você não está vendo a aprovação por quê porque ó você está aqui né ó ela está fora do teu ângulo de visão não tem como você enxergar ela aí nesse caso a gente acha que nunca vai conseguir entendeu acho que nunca vai conseguir às vezes você está por aqui já ó se você falou que ficou por dois pontos cara você está aqui entendeu um pouquinho mais tua pedra vai aí se você para o que que acontece ah vou parar aí um mês dois tua pedra ó, começa a descer Aí, quando você pegar de novo, o negócio está aqui, entendeu? E esse esforço entre esses dois espaços aqui é um esforço bem grande. Não deixa isso aqui perder, sacou? Não para. Não pode parar. Não pode largar a pedra. Se você não tiver conseguindo empurrá-la para cima, fala, tales do céu, cheguei aqui. Bagulho ficou doido, hein? Difícil continuar. Não larga ela, cara. Você pode segurar ela, ficar parado segurando ela. É que o ficar parado segurando não é ficar parado sem estudar, né? É manter o que você já tem. Tipo assim, pô, Thales, cheguei em uma época, eu tenho muito aluno, né? Que estuda, por exemplo, vou dar um exemplo aí, tá? PF, PRF. Só quer saber de PF e de PRF. Só de PF, PRF, mais nada. Não faz outro concurso. Às vezes já é policial civil, policial militar e não quer outro concurso. E aí fica estudando só com o edital aberto, entendeu? E, pô, a pedra chega na beira, a pedra chega na beira, não vai. O que eu falo para galera? Acabou de passar o concurso, o próximo vai demorar três anos. Se você parar, você vai voltar depois daqui, ó, do zero. Você volta daqui do zero. Então não pode parar. Estuda ali uma hora por dia. Pô, Thales, mas eu concorso isso aqui três anos. Estuda uma hora por dia. custa nada. Você leva de boa. Por quê? Você está segurando ela uma hora por dia, você não está empurrando ela para cima. Mas ela não está descendo. Aí quando faltar um ano mais ou menos para o concurso, tal, aí você começa, coloca duas, coloca três. Agora, se você para e fica um tempo sem estudar, dependendo do tempo que você estudou, essa pedra volta quase do começo, cara. Volta quase do começo. E sabe o que é muito triste? às vezes a pessoa está aqui quase chegando, quase. Aí ela larga a pedra, a pedra é pum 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 pum, bom e some. Aí nunca mais busca a pedra de novo, entendeu? É mais difícil do que esse cara que começou, que a pedra rolou, foi embora. Aí depois voltar é difícil pra caramba, ele nunca mais volta. Então tem que tomar mais cuidado, tá? Isso aí eu conheci muita gente que estudou por anos e anos e anos e anos. E o que, que fazia de errado? Falta de constância. Falta de constância. Igual tá aqui, né? Ó. Aquele gráfico, tá vendo? Ó. Gráficozinho, né? Tempo e edital. Aí nos momentos que vai sair aqui, né? A intensidade dos estudos e aqui se tem edital aberto ou não. Tá vendo? Aqui um edital, aqui um edital, aqui um edital. Aí a pessoa faz assim, ó. Ela dá o pico só quando tá com o edital aberto, tá vendo? Ó. Ela dá o pico de estudo só quando tá com o edital aberto. Poxa, aí fica esse período sem estudar. Aí a média acaba sendo muito ruim. Eu sempre falo assim pra galera. Vou fazer um exemplo mais curto um pouco, tá? Eu sempre falo o seguinte. Vamos imaginar que tem duas pessoas aqui, tá? O Zé e o João. Fazer um exemplo curto, pensando no espaço de uma semana. E a gente agrega isso aí para um ano, para dois, só para você entender como a constância é importante. Tá aqui, ó. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Ó. Vou pegar só até sexta, tá? Só até sexta, para facilitar. Só até sexta. O Zé chegou na segunda-feira, segundou. Hoje eu vou me matar de estudar. Chegou lá e estudou oito horas. E ele não tá muito acostumado, sabe? Não tá nesse ritmo ainda. Para você estudar oito horas por dia, você tem que estar tá, tá bem. Não é do nada. Aí, outro dia, ele ficou estragado. Na terça, ele não estudou. Na terça, ele não estudou. Ficou lesado terça o dia todo. Na quarta ele também estava lesado, lesado, veio aqui, estudou duas horas. Aí na quinta ele veio e falou: caramba, hein, cara, na segunda fui tão bem e tal. Aí ele vem na quinta aí, já está mais pro final de semana. Igual Aqui na quarta ele até consegue dar uma pegadinha de novo, sabe? Até consegue um pouco. Foi bem e tal. Chegou na quinta, já está desanimado, final de semana tá chegando, não compensa muito. Acabou que estudou duas horas aqui. Ah, hoje é sexta, velho. Deixa que segunda-feira eu volto com tudo. Tá, ele estudou aqui a 8, 12, 14 horas. O Zé está aqui, ó. 3, 3, 3, 3, 3. Todo dia manteve uma constância. Aí tem 15 horas. Já tem mais que ele. Posso mudar o exemplo? Vou imaginar que o Zé faz. O, o João faz o seguinte: é pouco, duas, tá? Dependendo aí. Mas ele estudou 2 horas aqui, duas aqui, duas aqui, duas aqui, duas aqui. Ele tem 10 horas, né? Cara fala: "Pô, o João tá para trás. Mesmo estudando menos, eu não tenho dúvidas que o João tá na frente do Zé, tá em aproveitamento, em eficiência. Em eficiência, o João tá ganhando bem mais. Você pode ter certeza. Por quê? Pelo seguinte: a chance do Zé parar de estudar é muito maior. A chance dele parar de estudar é muito maior. A do João é bem menor. Por quê? Porque ele tem constância. Ele tem constância. Ele tem um hábito de estudar aí todos os dias. O Zé tem dia que estuda, tem dia que não, tem dia que estuda para caralho, igual um louco, tem dia que tá um lesado, tem dia que não dá, tá, tá zoado, tá zoado. Eu não tenho assim a menor dúvida de falar para você, mas é a menor dúvida, tá, que o João tá muito me... na frente do Zé. Por quê? Ele tem constância. Ele tem hábito. Aquelas duas horas que ele estuda todo dia. Ele está acostumado que aquilo é hora de estudo. <laughs> Quem faz academia? É... Musculação mesmo, tá? Musculação, academia, qualquer atividade física. E que você não goste muito. Porque tem coisa que a gente gosta e não conta. Mas a gente tem que fazer, né? Se você faz todo dia no mesmo horário, não é mais fácil você ir continuar indo para a academia? Agora, se você faz em horários alternados, um dia faz de manhã, outro dia faz à tarde, vai fazendo conforme dá. O que, que você faz? A hora que você, vê, você não está mais indo. A hora que você, vê, você não está mais indo. Faltou um dia, hoje não deu, hoje não deu, hoje não deu. Agora, se você mantém aquele horário, falou, esse aqui é o horário que eu vou para a academia. E todo dia você vai naquele horário, a chance de você continuar é grande. Por quê? Porque está organizado. O ser humano é um animal de hábitos. Quando a gente não tem um hábito de fazer algo, a gente vai parando de fazer aquilo também. Então, essa constância aqui, ela é muito importante. Por isso que eu digo: se você precisar em dados momentos da tua vida, reduzir a quantidade de estudos, tudo bem. O que você não pode é parar. O que não pode é parar. Não pode fazer isso aqui, ó. Isso aqui numa semana, tá? Isso numa semana. Aí o que que acontece? Aí tem o cara que estuda por ciclos, né, ó, tá vendo, ó? Estuda assim, ó. Por que que aqui tá estudando pra caramba? Porque é o seguinte, ó, aqui ele tá com o edital aberto, tá vendo, ó? Esse aqui, ó, esse período aqui, que eu vou marcar pra você, ó esse período aqui é o período que ele está com o edital passou a prova foi para aí abriu o edital de novo ó abriu o edital de novo opa aí anima passou a prova foi parou aí aqui abriu o edital de novo tá vendo ó aqui é a prova tá ó aqui é a prova tá vendo ó aqui é a data da prova ó. Tá vendo? Sempre depois de uma prova, dá aquela parada de estudar. Se você tá se identificando, você tem que tomar cuidado e tem que parar com isso aqui. Você tem que quebrar esse ciclo aqui, tá? Isso aqui é prejudicial pra caramba na sua vida de estudos. Existe uma boa chance, inclusive, de você não conseguir aprovação fazendo isso. É complicado, não pode. Aí chega aqui, ó, fica sem estudar, tá vendo? Esse período todo aqui, ó, a pessoa parou de estudar. Cara, não pode, tá? Não pode. Se você pega uma pessoa que mantém aqui uma constância e ela dá picos, tá vendo? Ela mantém uma constância, ela dá picos quando tá com o edital aberto, aí beleza. Aqui tá com edital, aqui tá com o edital, aqui tá com o edital, aí beleza, sabe? Aí ela rende muito mais, por quê? Porque essa pessoa que ela mantém uma constância, ó, ela tá estudando, abriu o edital... Pum, dá um pico, voltou. Abriu o edital, pum, dá um pico, voltou, pum, tá vendo? Aí beleza, ó, isso aqui é com o edital aberto. Como o edital aberto dá uma intensificada? Você não consegue estudar todo dia, toda semana, dois anos na loucura, é difícil. Mas se você tem uma constância e dá um pico quando está com o edital aberto, você vai ter aí uma, uma evolução muito maior. Por quê? Se você não tem o hábito de estar tá estudando todo dia, toda semana. A chance de você parar é muito maior. Porque o problema não é só quando você enforca um dia de estudo. É ruim. Mas não é esse o principal problema. O principal problema é que dificilmente a gente está sempre no mesmo nível. É difícil a gente fazer algo exatamente no mesmo nível. Ou a gente está aumentando, ou a gente está diminuindo. Então, se você vai aos pouquinhos cedendo, ah, hoje eu estudei um pouco menos, amanhã um pouco menos, hoje eu não estudei, outro dia eu volto. Você note. Que o teu caminho está indo para parar, entendeu? É como se você tivesse aqui, cara. Tá vendo, ó? Um ponteirinho, né? Aqui você para de estudar. Aqui você para de estudar. E aqui você tá fazendo o quê? Mirando para tua aprovação. Dificilmente a gente faz isso. Só tchum vem de uma vez. Só que às vezes você está focado para cá, entendeu? Aí aos pouquinhos você vai virando para cá o ponteiro, tá vendo? Ó? Aos pouquinhos vai virando. Aos pouquinhos a pessoa pega, começa a estudar ali cada dia um pouco menos. Ela era acostumada a estudar cinco horas por dia. Começou a estudar quatro, foi caindo para três. Aí depois tem dia que não estuda. Aí depois vai estudar, já não consegue estudar mais três horas. Vai diminuindo para dois. Aí um dia para. Aí tem uma semana que não sei o que lá e não estudou nada aquela semana. Então, cara, vou dar uma dica. De vez em quando, você pode tirar o pé do acelerador, mas não desliga a porra do carro. Não desliga o carro. Não desliga. Desligar o carro depois, a hora que você for tentar ligar ele, é complicado. Então, dependendo, em alguns momentos, tirar um pouquinho o pé do acelerador, beleza, faz parte, mas não desliga o carro. O Leão falou: Sou o João há três anos e não consigo sair dos 80%, não consigo evoluir. Qual será o problema, prof? O Leão, 80% é, uma, é, um, é um índice muito alto de aproveitamento, entendeu? muito alto mesmo. O que, que você tem que tomar cuidado? Que a gente talvez entra num ciclo no qual a gente repete erros, entendeu? Às vezes você está estudando aí há certo tempo e pode acontecer de você estar tá em um ciclo no qual você mantém muito bem esses 80% que você já tem e você está ignorando os outros 20%. Então, é tipo assim, você está seguindo um caminho, entendeu? Só que você está sempre no mesmo caminho, fazendo sempre a mesma coisa. Aí, aquele caminho, você já tem perfeito, que são esses 80%. Esses outros 20%, talvez tenha que sair um pouco da tua zona de conforto. Como que você faz isso? No nível de estudo que você está, com aí o tempo que você já está já estudando, com a experiência que você tem, você pode fazer uma coisa que eu recomendo muito para a galera, tá? Isso aqui que eu vou falar agora, ele funciona para quem já estudou um tempo maior. Se você começou a estudar agora, não adianta você fazer isso. Você pode entender o que eu vou explicar, mas você vai aplicar lá na frente. Isso que funciona bem depois que você gerou pelo menos umas duas vezes o conteúdo. Você vai fazer o seguinte, Leon. Você vai fazer o seguinte. Você já tem o material, você já tem... Tudo bem organizado. Você já conhece as matérias, você já conhece o edital, você já conhece tudo isso. Você vai pegar agora uma matéria por vez. Por exemplo, pega lá, vou pegar administrativo, vai. Você vai fazer isso com todas, tá? Vamos pegar aqui direito administrativo. Você pega lá administrativo, beleza. Você vai pegar um tópico por vez, ó. O tópico 1, um, o tópico 2. O 3, o 4, o 5, o 6, o 7, o 8, o 9, e assim vai. E assim vai. Você pega ali, por exemplo, hoje o tópico 1. Ah, tranquilinho. Tópico lá: Organização da Administração Pública. Você estudou lá, você fez. Pô, é um tópico tranquilo, né, cara? Você fez lá 90% nele. Ah, peguei aqui, ó: Princípios. Pô, moleza, fiz 95%. Aí fui seguindo. Peguei Agentes Públicos. Opa. Aqui fui bem também, ó. Fiz 80, 85. Ah, cheguei aqui em Atos. Eita, Atos apertou. Caí no 60%. Cheguei aqui em Poderes. Pô, Poderes, fechei, ó. 100%. Difícil, mas difícil, tá? Mas vamos colocar 95, vai. É muito raro fazer 100. Aqui você vai fazer uma boa quantidade de questões, tá? Quantas? Varia de cada tópico, cara. Depende do tipo de questão, se é certo ou errado, múltipla a escolha. Mas uma quantidade boa pra você ter um patamar legal. Aí cheguei aqui, peguei, sei lá, licitações. Ih, mano, que bagulho foi doido, ó, 50. Cheguei aqui, outro tópico, ah, improbidade. Pô, improbidade mudou aí, tá difícil, mas ainda assim acertei 70. Ah, peguei aqui controle. Controle tá de boa, foi 80. E assim vai, entendeu? Cheguei esse aqui, tal, tá, peguei um tópico de boa, fiz 90, beleza. Você fez isso. Sabe o que que você acabou de fazer? Você mapeou o seu aproveitamento, não pela matéria, por tópico porque fala, se você faz uma média geral o que que você fala ah, em administrativo eu tô acertando tantos por cento cara no nível que você já está estudando não certo isso aqui vale para quem tem tipo seis meses de tudo para frente tá depende um pouco aí da, da tua evolução mas você chega nesse nível e se você pega por matéria o que que acontece você vai estudar a matéria como um todo não adianta a tua evolução não tá como um todo você tem que encontrar agora aonde você tem que evoluir dentro de cada tópico sacou você vai pegar aqui, por exemplo, ó. Você vai fazer isso com todas as matérias, tá? Primeiro que você não tá perdendo tempo, né? Você tá, isso, tá fazendo questões, então você não tá perdendo tempo. Você vai fazer as questões na unha, tá? Sem gabarito, comentário na unha, para realmente ter um, um feedback preciso. Veja bem, agora você vai dividir o seu tempo 90% porra, tu tá bom para caramba. Perdeu alguma questão, outra de mais difícil, uma bisonhadinha. Você vai colocar um tempo menor. Por quê? Porque aqui você vai trabalhar a manutenção. Isso aqui 90% aí, cara, tá perfeito. Entendeu? Vê o que, que você errou, aprenda com os erros, tá? Mas você vai fazer a manutenção. 95% é manutenção. Ah, isso aqui eu não preciso mais estudar? Ah, sim. Vai isso. Para de estudar para você ver o que acontece. Isso aqui começa a cair. Você vai pôr um tempo menor para fazer a manutenção. Aqui também, ó, manutenção. Opa, esse aqui não tá bom, não, cara. 60% tá mal. Então, aqui você vai colocar mais tempo um pouco. Se você vai revisar esse tópico, por exemplo, em, sei lá, 20 minutos, esse aqui você coloca uma hora. Você entendeu? Esse aqui você fica uma hora. Esse aqui fica um tempo menor. Esse aqui você vai colocar mais, ó. Ô, oh, cara, aqui tá, tá tá difícil. Se você revisou esse tópico em 15 minutos, que você tá bem, esse aqui você vai ficar uma hora nele, só para dar um exemplo, tá? Esse aqui, esse aqui tá mais ou menos, ó. Tá mais ou menos não tá ruim mas dá mas tem que melhorar um pouquinho esse aqui esse aqui tá mais ou menos também ó dá para melhorar um pouquinho tentar aumentar um pouco que está na média ali esse aqui esse aqui é só manutenção e você vai fazer isso e você vai ver e depois por matérias entendeu por matérias aí você tem lá né a tua média geral de direito administrativo a tua média geral tá? aí você vai fazer isso com português com informática rlm tudo por tópicos <laughs> E você vai fazer isso por matéria também. Igual te, aí tem lá, né? Português, administrativo, constitucional, informática, RLM, todo exemplo, tá? Varia área de estudo, trabalho, processo, varia área de estudo. Aí você faz suas médias também por matéria. Pode fazer a média por matéria, tá? Pode fazer a média por matéria. Por exemplo, ó, só para chutar, tá? Vamos supor que administrativo tá nos 80, né? Aí português tá nos 60, 70, vai, vamos por 70. Constitucional tá no 90. Tá vendo porque tua média geral tá 80? Porque você vai pareando. Ah, esse aqui tá, vamos colocar aqui tá, sei lá, 60. Aqui tá 90. O que você vai fazer? Você vai dividir teu tempo por matéria também. Veja bem, não faz sentido você estudar o mesmo tempo de português que você estudaria, por exemplo, direito constitucional. Dependendo da sua área de estudo. Se você faz para área policial, por exemplo, tem muito mais questão de português do que condicional isso aqui tem um peso maior e, e aqui você já tá bem já, aqui é manutenção aqui não, você tem que melhorar, é aprendizado então nesse caso o que, que você tem que fazer? Uma análise macro, né olhando por matéria realmente porque é lógico que, por exemplo, para cada uma hora que você vai usar de condicional cara, sei lá, você tem que pegar pelo menos umas três horas, umas duas horas e meia de português, só para fazer uma divisão aproximada, tá Varia um pouco. Aqui também, a mesma coisa. Esse tópico, você mata em 10, 15 minutos. Esse aqui, esse aqui, se precisar, você fica uma hora. Por quê? Porque tem que melhorar isso aqui. Então, você está mapeando. Isso aqui é muito importante, mapear aonde você tem que melhorar. Porque se você olha só por matéria, fala, ah, eu tô mal em português. Por exemplo, eu estou mal em administrativo. Se você não faz essa análise por tópicos, olha o que, que vai acontecer. E você acaba estudando tudo igual, tá? Tudo igual. Você vai continuar reforçando onde não precisa e você não consegue evoluir onde precisa. Você não tem que usar a proporcionalidade. Às vezes, você está negligenciando as mesmas coisas cada ciclo. Aí, até no que você está bem, você ver, cara, por exemplo, ó, peguei lá a matéria de poderes. Pô, sempre acerto 90%. Mas às vezes você está errando sempre a mesma coisa. Tem que aprender isso aí que você está errando. Então, esse tipo de mapeamento, ele é fundamental, tá? Eu recomendo muito que faça isso. Se você começou a estudar agora, nem perca tempo fazendo isso, tá? Porque se você começou a estudar agora, você não conhece os conteúdos ainda. Você vai fazer as questões e vai apanhar. Aí você vai ter uma, uma, uma percepção muito ruim. Roda tudo, gira bastante e depois você começa a aplicar. Pega e faz isso que eu te falei aí, Leão. Cara, você vai levar, não sei, um mês, dois talvez para fazer isso. Depende da tua carga horária e tal da banca, de alguns fatores, tá? Faz isso. Para mapear, talvez em um mês você consegue, tá? Em um mês até às vezes até menos. Depende um pouco do teu ritmo, né? Mas você consegue mapear. Depois que você mapear, você faz essa divisão que eu te falei por um mês. Essa divisão de colocar mais energia onde tem que melhorar, tal. Aí você vem falar para mim se sentiu a diferença ou não, tá? Aí você vai ver, cara, vai fazer assim, ó, bum, você vai ver a diferença que vai dar. A Ana falou, seguir essas dicas do prof e deu certo no vestibular, funciona mesmo. Ah, legal, Ana, pô, muito bom. Funciona, né, para vestibular e também para concursos, é uma coisa básica, né, de, de faz, faz sentido, né, depois que a gente vê, mas tem que explicar antes, senão a gente fica na dúvida, tá? Então, faça isso, primeiro de uma forma mais ampla, olhando ali a, a parte por com, por matérias para você conseguir dividir as matérias tal colocar ali colocar ali é, o tanto que você estuda cada uma delas né por dia tal por semana talvez por semana eu gosto mais de dividir e depois você vai dentro desse ponto aí fazendo essas partes show de bola show de bola então vamos lá, vamos continuar agora. É puxado fazer isso, é, é puxado, mas assim você está mapeando, entendeu? Você não está indo assim conforme a correnteza, você está direcionando. Aulas de ADM para assembleia de Sub RN. Hum, Valnieres, aí tem que ver com pedagógicos eles me escalaram. Para algum projeto desse aí, tá? Porque é tanto projeto de cabeça, eu não sei dizer não, cara. A Emily falou, né, que conflitou ali OAB, PCR e MPRR. Pois é, né, cara? Muito complicado, né, Emily. Talvez algum deles mude, mas aquele ditado, né? Cada escolha é uma renúncia. Infelizmente, depende muito da boa vontade é, de eles mudarem as datas, PC do MPE mesmo estado concurso talvez até agora o AB eles não, não tem nem muito assim entendeu então é complicado cara vai muito aí se você fala não ó eu estou totalmente preparada para passar na PC é o que eu quero faz a PC entendeu o AB pra você fazer depois é mais fácil fala não comecei a estudar agora e estava focada na OAB. Faz, faz, faz aquilo que você está focado entendeu mas é complicado né já aconteceu muito isso comigo também infelizmente é uma pena Marcela, professor, será que essa semana descobriremos a banca do INSS? Era para a gente ter descoberto semana passada, né? A banca do INSS. Era dia 5 do 8, último dia. Mas deve sair, tá? Deve sair sim. Eu ainda acho que é CESP. Estão meio namorando FGV. Mas eu ainda acho que é CESP. Kátia perguntou: um prazo mínimo a ser seguido para assinar se um contrato. Perguntei isso. Por que se define uma banca, dispensa de licitação é publicada? é a definição da banca eles podem fazer de uma forma informal né Kátia? tipo assim ó a gente vai contratar com a banca tal tá mas quando vai eles tipo avisarem informal mas quando eles tiverem ali a escolha da banca geralmente já é com a assinatura do contrato entendeu já é com a assinatura do contrato então é, para prova tá para prova um prazo médio né que eu acho que você quer saber ali por exemplo escolheu a banca saiu edital daí né Geralmente, quando eles escolhem a banca, varia um pouco, mas é uma média de uns 15 dias, tá? Tem concurso que eles estão com uma pressa lascada, escolheu a banca, outra semana já tem edital. Tem concurso que eles empurram um pouco, às vezes demora um mês, mas uns 15 dias, 10 dias é uma média meio padrão. Deixa eu ver aqui. Ah, estou fazendo isso onde estou começando a errar. É, você tem que pegar se você consegue. Isso aqui é justamente para a gente ver onde está errando, né? Porque no estudo é uma coisa natural do ser humano a gente fugir daquilo que dói. Então, quando a gente pega um tópico difícil, um tópico que a gente não está bem, a gente tende a fugir um pouco dele, até de forma inconsciente, sabe? Quando é uma matéria que você vai bem, um tópico que você vai bem, a gente se dá feliz, né? Está rendendo, está bacana, tal aí às vezes até de maneira que a gente não percebe a gente começa a fugir sabe algum tópico que está difícil tal e aí a gente fica persistindo no erro por isso que não evolui então a gente tem que sair da zona de conforto mesmo é, infelizmente é muito mais gostoso estudar esse tópico aqui opa é muito mais gostoso estudar isso aqui do que isso aqui aqui você está bem é mais prazeroso é mais fácil se perder e ficar aqui né e negligenciar isso é natural mas a situação é, tem que sair da zona de conforto e enfrentar o que está difícil, senão, cara, aí não evolui mesmo. Infelizmente é assim, tá? Mas você vai ver. Depois que você vai. Aquilo que você não tá bem, na hora que você começa a evoluir, aí você começa a, a, a fazer até mais gostoso, sabe? Aí começa a ficar prazeroso também. Professor, trabalho nove horas por dia, estudo para a faculdade, estudo para o TRT, como conciliar? É, Mirla, pesada a sua rotina, né? Porque nove horas por dia, normalmente a jornada é oito, né? Não sei se você trabalha como autônoma, aí você, né, é sua empregadora, por assim dizer. A faculdade, você consegue o resultado fazendo o mínimo. O concurso, você tem que fazer o máximo e por um certo tempo. Então, faz a faculdade, né, se você precisa ali para... Tem que ver qual que é o seu objetivo de vida, né? Às vezes você fala, não, não, estou fazendo a faculdade só para ter um nível superior, para ter a formação que eu quero é concurso mesmo. Sabe o que você quer concurso mesmo? A faculdade você faz para ter a nota lá para você se formar, entendeu? Porque eu sei como funciona a faculdade. Às vezes a aula começa às 19h. Mas o professor vai chegar, <laughs> vai fazer chamada, joga já conversa fora, atrasa um pouquinho. É, começa às 17h30 e olha lá. A intervalo é às 21h. Às 8h45 já dá intervalo. É para voltar às 21h30, meia hora de intervalo. Aí estica mais um pouco, tal. Aí termina... Infelizmente, né, varia de professor, varia de faculdade, tá? Não é uma coisa tão produtiva. Eu, por exemplo, ia na faculdade, cara, chegava lá, respondia a chamada, alguma coisa, ia para a biblioteca, ó. Ficava estudando na biblioteca, entendeu? Às vezes eu dava na sala. Tinha professor que não gostava, tinha professor que não sabia, tinha professor que não ligava. Era muito de cada um. Mas aí você tem que fazer isso e pegar as jornadas que você tem durante o dia. Às vezes tem um horário de almoço, aproveita para fazer questões, sabe? Mas é puxado. Aí você vai segurando até pelo menos tentar encerrar a faculdade. Aí a hora que você encerra a faculdade, você consegue se concentrar melhor também no concurso. Então, a banca da NSS, o prazo para definir, foi no dia 5. Talvez já esteja realmente definida. Eles podem ter definido, só não, não avisaram para a gente ainda, né? Vamos aguardar. Era para ter dia 5 já essa definição. Talvez já escolheram tal e só não divulgaram, né? Não sei para que fazer esse suspense todo, né? Pedro perguntou para cargo de policial judicial. É, não é uma coisa absurda as nomeações, viu, Pedro? Não vou falar para você, ah, nomeia centenas. Não, nomeia uma, alguns. Mas a, o nível de inscritos é sempre bem baixo. Deixa eu ver aqui. Sim, eu sou formado em Direito, Valquíria. Eu sou formado em Direito, foi minha área de formação. Ô Emily, o não você já tem, né? Agora a gente corre atrás da humilhação, entendeu? É, manda um e-mail, custa nada, manda lá para a ouvidoria. Fala, olha, temos dois grandes concursos no Estado tal. Às vezes eles não dão bola porque eles querem, eles querem selecionar por perfil mesmo, sabe? Por policial. Ministério Público. São perfis diferentes. Talvez eles possam até falar: não, vão manter na data porque a pessoa tem que escolher. Se ela escolher o MP porque o perfil dela é essa, se o polícia porque é o perfil dela é essa. Na verdade, a gente quer passar, né, cara? A gente quer passar depois o perfil, a gente vira aquele perfil se precisar. Mas, né, tenta e tentar não custa. Quem sabe, né? Isso aí, repetição, repetição, repetição. É, esse NSS vai matar todo mundo de ansiedade, né? Porque tá nessa. Esse vai sair, vai sair. Mas assim, foca no que você pode, entendeu? Alterar. Continue estudando, se dedica. É, nossa, tem gente que falou, ai professor, eu fico o dia inteiro lá vendo se saiu a notícia tal. Gente, que bobeira! Não faça isso não, cara. Você pode ver se saiu alguma coisa no teu horário de estudo. Por exemplo, se você estuda e você ficar sabendo que a banca é aquela uma hora antes ou uma hora depois, o que vai mudar a tua vida? Vai mudar nada. Entendeu? Vai mudar nada. Agora, essa, se essa uma hora você ficou estudando ou não, isso pode mudar. Isso pode mudar. Então é. Pô, tem teu horário de estudo. Qual que é o teu horário de descanso? No horário de descanso você vai lá e abre a rede social, entendeu? Pode ter certeza. A hora que, a, que escolher banca tal, blabum, vai fazer assim, não tem como você não saber, não tem como não saber, então não precisa ficar, ah, e procurar aqui, procurar lá, pode ficar tranquilo, que a hora que tiver uma escolha de banca, qualquer movimentação, um concurso de PNSS, você não consegue não saber, entendeu? A informação vai chegar em você, tá? Fala Mendonça, Balneário, cara, a falta, a Adri não consegue vir sempre? Por conta da Helena, né? Ela é pequenininha tal. A gente pega um horário aqui meio diferenciado pro Papo Coruja. Geralmente ela participa do Papo Coruja quando ela tem aula do Boa Noite NSS, que é terça-noite. Aí ela faz a aula e já fica aqui, né? Aí já fica aqui. Mas aí ela vai, dentro do possível, participando também. Ah, vamos ver, Valdir... Val. Não, Valneres. Vamos ver se eles me escalam por alguma coisa a gente desenrola também. Pode deixar. Ansiedade. Tem eu que ralei a mão no asfalto uma semana antes da prova do TRT Paraná, não sei se vai estar 100%. É complicado, viu? Complicado. O Branco Freitas falou, cara, isso aí faz parte do jogo, né? Isso aí é acontece e tal, cuida da mão aí e faz o que dá, né? Faz o que dá, entendeu? Detran São Paulo, não lembro de cabeça, Rosemary, para te falar é muito concurso junto. A gente analisa tanto edital todo dia de cabeça assim de bate pronto, eu lembro de alguns, claro, né? Tenho, vaca do tenho sim, tenho meus quatro meninos, mas eu tem 19 anos já. Comecei cedo. Comecei cedo, e mais novo tem sete. É isso aí, Kátia, tem que cuidar com as fake news e especulações, tá? Porque a galera quer gerar engajamento, quer ganhar like, quer Aí acaba fazendo uma movimentação que não ajuda nada o aluno, sabe? Não ajuda nada. Igual a lei dos concursos aí, cara, foi, voltou pro Senado. Não é tudo o que eles estão falando, tem algumas coisas boas, tem umas coisas que não vão passar. É, é tudo coisa aí que, entendeu, não faz sentido. Então, tem que, sabe, é tomar um pouco de cuidado com a rede social. Muita gente fala, pô, rede social, acho que eu vou, vou, vou cancelar todas as redes sociais. Cara, não é necessário, não é necessário. Por quê? Porque na rede social você vai ter muita coisa boa também. Você vai saber das novidades. Eu, por exemplo, nas minhas redes sociais, eu posto só coisa de concurso, pode ver. É só de concurso, cara. Eu até, coisas assim, pessoais, eu evito um pouco falar para não perder o foco, sabe? Mínimas coisas, mas é o que? É concurso? É estudo? É edital que saiu? É questão? Até os memes que eu posto é relacionado para concurso, você reparou? Que é aqueles memes assim que tem parente que às vezes vê assim, não entende. Porque é coisa de concurso. Aí vale. Agora, ficar lá naqueles, naquelas postagens que só geram só geram é ansiedade, só fica. Oh! Tudo faz aquele carnaval. Eu tenho uma raiva disso? Não tem ideia. Só alguma notícia, a pessoa diz, tal coisa, pai, põe aquele clickbait, né? Aquele texto meio tendencioso. Oh, a pessoa ficar. Aí depois vai explicar aquilo. Aí fica 15 minutos, 20 minutos, para te mostrar que não era nada daquilo. Sabe? Aí, né, pô, eu acho muito sacanagem. Aí você tem que saber filtrar. Saber filtrar, não ficar vendo merda, ficar vendo porcariada, perca de tempo, porque né, fica lá. Tem que tomar cuidado com tudo isso. Mas é uma coisa boa, você que tem que ter o controle, cara, como toda ferramenta. Eu também, Bac da Babriona, acredito que seja isso aí mesmo, tá? FGV para receita e NSA sucesso. Eu também creio bastante nisso. Mas vamos aguardar mais um pouquinho, né? Já tá chegando aí. Boa noite, professor. Qual a diferença do curso Esquadrão NSS e curso completo NSS? Sou assinante de Platinum. O Tiago, você por ser assinante, você já tem o curso completo do NSS, tá? É, que é no formato tradicional de estratégia, os PDFs, as aulas aqui, tudo completo que você precisa. Lá no esquadrão, aí é um projeto particular de alguns professores, tá? Ali no esquadrão, são aulas no quadro. Sabe no quadro branco? São aulas do quadro no qual a gente faz um trabalho é, de mentoria em algumas matérias. No caso, previdenciário, português, constitucional, administrativo, regime jurídico único e ética. Tem simulado com questão inédita, tal. É, é um projeto especializado para dar um reforço grande, para fazer um trabalho bem intenso nessas matérias, entendeu? Os dois você está super bem atendido, tá? São então, professores diferentes também, né? Dependendo ali, mas o curso... Do pacote NSS já tem. Se você é estudante de Platinum, você já tem acesso. O Escodão é a parte, que é um projeto pessoal dos professores daí, numa parceria junto aqui com a Estratégia, fechou? É, fake news é só para tirar o foco, só para atrapalhar, cara. Boa noite, Ian. Boa noite, Silva, galera chegando, Cauã. O Jean fez uma pergunta, que é uma das mais comuns, cara. Já estou estudando desde o início do ano, já fiz muitos exercícios e todo o material nessa etapa. Você acha que devo focar só nos exercícios? Ô Jean, é uma tendência natural o seguinte: quando a gente começa a estudar, a gente está mais na teoria, menos nos exercícios, tá? Aqui, ó, teoria, exercício. Conforme o tempo vai passando, isso vai invertendo um pouco. A gente começa a fazer mais exercícios e a teoria a gente vai mais revisando. Só que você nunca para de estudar a teoria. Aquilo que não é estudado. É esquecido. Você pode sim fazer muita, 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 muita questão, mas nunca largue 100% as teorias, tá? Porque senão aquilo começa a perder. Aquelas matérias que você tá bem, você começa a trabalhar mais a manutenção delas, a revisão e dá aquela polida né, naqueles pontos que não tá tão bem. E leia fazer questão. Aquela matéria que você não tá tão bem, dá uma pegada um pouquinho melhor na teoria também. Legal? Aí fica o equilíbrio muito bom. Já vi muita gente desistindo por causa de fake news, colocando para baixo. É, tem que ter tem que ter postura, cara. Tem que saber aí, é, <coughs> saber lidar com isso que faz parte, infelizmente, né? Essa diminuição do prazo pode encurtar em nosso, nosso projeto? É o seguinte, é, como o prazo, né, foi autorizada a, a, a redução do prazo para o PNSS, não significa que serão exatamente dois meses, não significa. O que, que acontece? Antes, entre o edital e a prova, mínimo quatro meses. Agora, o mínimo são dois. Não quer dizer que serão exatamente dois meses. Eles podem colocar dois meses e meio, três meses, entendeu? Ou dois. Ou dois, tá? Provavelmente não serão quatro meses, senão eles nem, nem teriam pedido a redução. Então é meio lógico que eles irão reduzir. E não pode reduzir para menos de dois. Então a gente pode pensar algo entre dois a três meses para a prova. Mais ou menos isso, menos que 2 não é, não acredito que seria mais que três também, senão eles não fariam um pedido de redução, tá? Deixa eu ver aqui, bastante pergunta, cara, às vezes dá uma pulada se assim eu não consigo acompanhar todos, tá? LGPD e LAI, será que vem como novidade? A LGPD eu acredito que sim, muito grande a chance, LGPD, direito das pessoas com deficiência, tem uma grande chance, tá? Pensando numa temática, por quê? Hoje, né, a gente tem LGPD, a proteção de dados é algo muito sério, é, inclusive a INSS, tudo muito informatizado tal, então seria relevante. É, é, é temático, falar que vem não dá para adivinhar, porque tem muita coisa que era importante vir e não vem, tá? Tem muita coisa que não tem a menor importância e está lá. É temático, é importante para fins do cargo. Mas vamos aguardar, né? Vamos aguardar um pouquinho. Agora não adianta estudar nada só aí, antes, tá? Agora a gente estuda isso aí. Esses tópicos aí quando estão tá aberto. Não, André, a gente trabalha só com curso online, tá? A gente trabalha só com curso online. Alguns concursos a gente faz uma revisão de véspera presencial, mas o curso, o estudo é sempre online, tá? Rende muito mais, tá? Presencial é um modelo que eu gosto muito, eu dei muita aula no presencial, mas ele é um modelo fadado à extinção já, porque no online você tem muitos outros benefícios aí. NSS vai ser em todas as capitais e em várias outras cidades também. NSS tem aí, cara, centenas de cidades com prova. MP São Paulo, ô Ju, Diário era para ter saído já, cara. A gente não sabe que está demorando. Porque ele vem depois do TJ São Paulo e normalmente não demora tanto. Esse que deu uma, uma tarracada aí. Não, ó. A realização de prova para a internet, cara, é o tipo de coisa que nem esquentem a cabeça, entendeu? É igual quando teve lá a reforma administrativa. Caraca, fizeram um AUE desgraçado na internet. A hora que eu vi aquilo, eu falei: bicho, isso aqui não passa. Isso aqui não passa, desse jeito não passa. tá lá parada até hoje. Fiz um vídeo explicando os principais pontos, né? Essa lei é a mesma coisa, isso aí não passa. Prova de distância, até parece uma piada, entendeu? Isso é, é, é pegadinha do malandro, cara. Nem o Sérgio Malandro faria uma pegadinha dessa. Esse aqui, o Everton, para o NSS, é nível médio, tá? Esse aqui é para nível médio. Eu acredito que sim. Tanto a Receita quanto a NSS, eles virão com uma boa quantidade de vagas, né? Receita lá 699, se não me engano. E a NSS as mil vagas. Mas eles devem formar um cadastro de reserva sim também, porque a necessidade é muito maior muito maior do que só essas vagas aí. Edinaldo, João Pessoa, Jampa, tamo junto. René, conciliar TRT-minas com NSS? Depende do tempo que você está estudando, tá? Se você já vem estudando aí um certo tempo, até dá. Se está começando agora, eu não recomendo, tá? Então, eu até falei um pouquinho disso um pouco antes ali. Ah, claro que a gente olha para Rondônia, tem muita coisa. Eu fiz muita revisão também. A gente teve aí, a gente faz sim, ô louco, tamo junto com a galera de Rondônia sempre aí. O é eu pelo menos tava com várias aulas. É que presencial, revisão de véspera presencial, é, é um pouco mais difícil, né? Porque são vários professores, tem muito concurso, aí a logística é bem difícil assim. Então a gente tem feito pouquíssimos, pouquíssimas revisões presenciais, porque senão a gente acaba atendendo um e desatende os outros, né? Ô, João, a Quadrix, ela faz muita prova para conselho mesmo, cara. Tem que fazer muita questão dela, tá? Porque ela tem cada posicionamento maluco ali com a tristeza. Então faça muita questão dela, dela mesmo, não pega, se for de certo errado no caso, não pega do CESP não, faz dela, tá? Porque ela tem muito posicionamento que ela conflita um pouco com o CESP ali. O Daíno TRT-9, embora seja apenas cadastro de reserva, ele tá ali com uns 250 cargos vagos, então eu creio que alguns eles vão chamar bem rápido sim, tá? Professor NSS em janeiro? em hum, janeiro? Não. Eu acho que é esse ano ainda. Eu acho que é esse ano ainda. É, a Quadrix conflito até com ela mesmo. Cara, a Quadrix é complicada, viu? Mas é isso aí. Galera, deu aqui o nosso horário. Eu vou nessa, porque amanhã cedo eu já tenho aula também. Estamos sempre na correria aí, né? Mas sempre faço questão de estar junto com vocês aqui, tá? Pessoal que tá acompanhando... Papo Coruja, é sorinha que a gente fica juntos aqui todas as terças-feiras, né? com raríssimas exceções, das 22h30 até as 23 horas, batendo o nosso papo aí acerca de concursos. Sempre um prazer enorme estar com vocês aqui, tá? Acompanhe aí. Se você não segue também lá, dá um pulinho nas redes sociais, ó. Que eu sempre vou colocando lá os links, as datas e tal. E a gente vai batendo um papo bacana aí. Tanto lá no Telegram, no YouTube e também no canalzinho do Instagram. Valeu? Show de bola! Vamos para cima! Muito concurso bom chegando, não perde tempo, tá? Aproveita cada minuto que você tem para estudar. Que 2022 está arrebentando, 2023 também vai ser um ano muito bacana. Vamos estudar e conquistar uma dessas vagas. E é um prazer fazer parte da tua jornada aí. Forte abraço, fiquem com Deus, bons estudos, até a próxima.